Amados e amadas, irmãos e irmãs, sejam bem-vindos mais uma vez aqui no nosso canal. Já vou pedindo a você que deixe o seu like, o seu joinha, o seu gostei e se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe desse vídeo, que nós possamos cumprir o nosso propósito desse mês da Bíblia que nós fizemos. De todos os dias ouvimos esse evangelho assim que acordarmos. E mais que isso, propagá-lo para que cada dia nós alcancemos mais um, não é? Para somar conosco na evangelização. Que saio possa no final do mês, né? Eu vou procurar ver se consigo dizer o nome de todos aqueles que se inscreveram no nosso canal durante esse mês de setembro. Quero dizer a você que eu já estou rezando por você, meu irmão. Minha irmã, você que já se inscreveu, você que já participa conosco. É uma alegria ter você aqui junto conosco nesse canal. Vá compartilhando nas suas redes sociais. Olha, hoje é quinta-feira, dia 24 de setembro de 2020. Nós estamos na 25ª semana do tempo comum. O evangelho de hoje está em Lucas, capítulo 9, versículo do 7 ao 9. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o tetrarca Herodes ouviu falar de tudo o que estava acontecendo e ficou perplexo, porque alguns diziam que João Batista tinha ressuscitado dos mortos. Outros diziam que Elias tinha aparecido. Outros ainda que um dos antigos profetas tinha ressuscitado. Então Herodes disse: eu mandei degolar João. Quem é esse homem sobre quem ouço falar essas coisas? E procurava ver Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Veja, meu irmão e minha irmã, esse evangelho de hoje, nós podemos perceber uma certa inocência, digamos assim, se é o que eu posso chamar isso de inocência, das pessoas daquela época, que acreditavam Jesus ser João que voltou da vida. Né? Nós não podemos dizer que isso seria uma reencarnação, visto que o próprio João era contemporâneo de Jesus. Mas aqui, por outro lado, diz que João era Elias que havia anunciado. Na verdade, o Senhor está dizendo que o Espírito de Deus, ele é permanente. O Espírito de Deus não passa. O Espírito de Deus sempre vai atuar na humanidade. E isso para nós hoje nos dá uma certeza. O Espírito de Elias, o Espírito de João, o Espírito Santo que habitou em Jesus, que é o próprio Deus, continua habitando em cada um de nós. Louvado seja Deus por isso, meu irmão. É essa certeza que nós temos hoje. Deus nunca nos abandonou, nem nunca irá nos abandonar. Deus sempre estará presente no meio de nós e estará sempre suscitando pessoas para viverem no segmento de sua demanda, daquilo que
Ele nos apresenta e nos convida a vivermos. Graças a Ele, graças a Deus, nós temos, né, pessoas que ainda se abrem ao Evangelho. Ah, meu irmão, minha irmã, se nós não tivéssemos pessoas santas. O mundo hoje, muita gente diz, ah, não tem mais gente santa no mundo. Hoje todo mundo vive uma balbúrdia, uma Sodoma e uma Gomorra. Está tudo virado de pernas para o ar. Não tem mais santidade. Tem. Tem porque o Espírito de Deus continua agindo no meio de nós. E para aqueles que se abrem à sua graça, esse Espírito se mostra. Ele envivece, né? E se torna perceptível para nós. Mas só consegue enxergá-lo quem está próximo dele. Deus está aqui, pertinho de nós. Somos capazes de ouvi-lo, de conversar com ele. Mas aqueles que assim querem, os que não querem, ficam como que cegos, com uma grande escama na vista, não conseguem vê-lo. E aí, o último versículo que hoje Herodes vai dizer, né? Então Herodes disse, eu mandei degolar João. Veja, ele confirma um crime cometido. Quem é esse homem sobre quem ouço falar essas coisas? E procurava ver Jesus. Para que Herodes procurava ver Jesus? Para degolá-lo também? Para matá-lo? Ou para mudar de vida? Nós precisamos ver Jesus para quê? Para que você tem buscado Jesus, meu irmão? Minha. São muitas as pessoas que procuram Jesus. Mas para que procuram? Hoje nós percebemos a quantidade e número de pessoas procurando Jesus para se autofavorecerem, para ganharem, para terem méritos de alguma coisa. Seja para serem curados fisicamente, espiritualmente, mentalmente, ou seja para barganhar alguma coisa. Há até aqueles que usam do próprio nome de Jesus para enriquecer ilicitamente. Há aqueles que vendem Jesus. Hoje o mundo tem muito mais Judas do que naquele tempo. Se Judas vendeu Jesus por 30 moedas, hoje há quem venda Jesus por centenas de milhares de reais, de dólares, sei lá de quê. Isso é entristecedor para nós. Não sejamos, pois, meu irmão, minha irmã, como Herodes. Não queiramos ver Jesus para matá-lo, nem para barganhar. Mas busquemos Jesus para vivermos com ele. Já o céu que chega até nós através da sua presença. Sim, Senhor Deus e Pai, muito obrigado, Senhor, por mais um dia que Tu nos dás. Muito obrigado por esse sol que chega, que nos envolve, que nos aquece. Muito obrigado por essa chuva, Senhor, que vem mesmo como que um temporal, lavando todas essas mazelas, arrastando para longe de nós tudo que é mal. Muito obrigado, Senhor, pela Tua presença. Muito obrigado porque o Teu Espírito sempre nos edifica em qualquer tempo e em qualquer lugar. Que assim seja. Que venha sobre você, meu irmão, minha irmã, a bênção do Deus, do infinito amor, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.